aconteceu no interior de Minas. Uma menina que ia casar. Seu noivo que é muito agitado, chegou todo apressado e foi direto pro altar. O padre já está assustado, dizendo é fim dos tempos, nunca vi briga na igreja. E para aumentar o movimento, pra estragar o casamento, chegou um gay de surpresa, querendo tomar o noivo da noiva. Na igreja o negócio ficou quente. O gay disse que estava apaixonado, a noiva por Tomás devolveu todos os presentes. Só assim acabou a confusão, os noivos se casaram, foram felizes pra sempre. É fim dos tempos, é fim dos tempos, teve muita confusão no dia do casamento. É fim dos tempos, é fim dos tempos, teve muita confusão no dia do casamento.